O mundo que eu quero ver tem mais paz, menos rancor. Mais justiça, menos guerra, menos ódio, mais amor. Sem apartheid econômico e sem preconceito de cor. Quero um mundo onde o amor domine a humanidade. A mentira não ocupe o espaço da verdade. E onde o status não valha mais que a honestidade. Nesse mundo a liberdade não invade a vida alheia. Deputado não esconde dinheiro dentro da meia. Juiz não ganha propina e justo não vai pra cadeia. Um mundo onde a paz passeia e a justiça não tem falha. Não haja língua ferina cortando como navalha. E ninguém enricando à custa do suor de quem trabalha. Um mundo em que a luz se espalha e ilumina os corações. Não há discussões vazias nem choques de opiniões. E a harmonia permeia as bases das relações. Um mundo de redenções, livre da fome e da peste. Que ninguém seja julgado no sul, no norte ou nordeste, pelo transporte que usa, nem pela roupa que veste. Em armas ninguém investe, idosos são respeitados. As crianças correm livres, os pais dormem sossegados. Assaltantes e pedófilos são pesadelos passados. Projetos sendo aprovados sem relação duvidosa. Mulher não precisa andar nua pra ficar famosa. Não haja promessa falsa e nem propaganda enganosa. Um mundo onde a gente goza de muitas horas felizes. Onde a colaboração entre os povos e países previne a intolerância e supera todas as crises. Um mundo onde os infelizes tenham paz interior. Onde o valor do salário que é pago a um jogador não seja 100 vezes mais do que ganha um professor. Cultura tem mais valor que consumismo e emblema. Todos os bairros possuem biblioteca e cinema. Sem fanatismo acadêmico e nem ignorância extrema. Não seja montado esquema pra fazer corrupção. As religiões não usem o nome de Deus em vão pra explorar os humildes prometendo a salvação. Florestas têm proteção, mares não são poluídos. A poesia é usada na tradução dos sentidos. E a fome não se alimenta de corpos subnutridos. Nele não há excluídos enfrentando o sacrifício.
sacrifício. A ganância perde o posto, é eliminado o vício, e a solidariedade ganha cargo vitalício. Nele não há desperdício e a vida é feita de flores. Todas as pessoas têm direito a viver amores. Não existem terroristas, soldados nem ditadores. Nesse mundo os moradores que residem nas favelas trocam pequenos barracos por casas amplas e belas. Não terão fábrica de armas, que ninguém precisa delas. Valeu, poetas! João Santana e Valdenor. E quem ganha pouco não poupa, onde a mulher lava a roupa e põe pra quarar num lajedo. O homem se acorda cedo pra cuidar da plantação e só faz sua obrigação depois que toma um café. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. A jura, o mocó, o carcará, a caatinga do gambá, o focinho da mucura, as pernas da saracura, a ciência do carão, o zumbido do zangão e o tom fraco da guiné. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Onde ninguém se estressa, mesmo passando sufoco, e no ano que chove pouco, o camponês sofre a beça. A beata faz promessa pra o padre Cícero Romão, e pela sua devoção vai pra Juazeiro a pé. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Sertão a terra é quente, onde o pasto tem mais cheiro. O herói é o vaqueiro, a cantiga é o repente. Jesuíno foi valente, artista foi Gonzagão, e o nome Frei Damião ainda é símbolo de fé. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Mesmo nos tempos mudados, o sertão é desse jeito. Padrinho ganha o respeito de todos os afilhados. São nomes muito encontrados, Francisco, Maria e João, e onde qualquer cidadão desconhecido é seu Zé. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Eu vim cantar a fazenda, os espinhos da jurema, a trança da urupema, o pio de fazer renda, o gemido da moenda, o roçado de feijão, a batida do pilão e o casebre de sapé. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Vim descrever a figura do sertanejo pacato, água que enche o regato e amolece a terra dura.
Tem símbolos, o da bravura, o vaqueiro é campeão. Da beleza é o pavão e da feiura o caboré. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Lá quem tá doido é zoró, água é servida em cumbuca, armadilha é arapuca, bruxaria é catimbó, jogo de dado é bozó. Tapa forte é bufetão, porco sadio é barrão e faca pequena é que cê. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Cachorro caçador e o bode pai de chiqueiro. O galo sobe ao puleiro logo após o sol se pôr. O bailado beija-flor a mais de um metro no chão, que nos dá a impressão que está dançando o balé. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Terra onde bocado é magote, onde carreira é pinote, onde quem tem gado ferra. Morro recortado é serra, madeira em brasa é tição, água vem do cacimbão e pesca é feita em jereré. Eu vim mostrar como é que se descreve o sertão. Muito bem, poeta João Santana e Valdenor. Sócrates foi mestre de Platão, Graham Bell inventor do telefone. Já o rádio foi obra de Marconi e foi Dumont o autor do avião. Thales fez do eclipse a predição, Edison como inventor foi colossal, Freud um neurologista genial e Arquimedes autor do número pi. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Nos primórdios da Grécia mais antiga, para cada setor havia um deus. Comandando o Olimpo estava Zeus, deus dos deuses que a nada se obriga. Igualmente um carrasco que castiga aos humanos podia fazer mal. Sua força era sobrenatural e poderoso igual ele eu nunca vi. Isso é só uma parte do que li pesquisando a história mundial. Tutancâmon reinou quando menino e erigiu monumentos faraônicos. Alexandre venceu os babilônicos ao romper as muralhas do destino. Salomão deu ao povo palestino 30 anos de vida fraternal, mas a paz despediu-se do local com a morte do filho de Davi. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Quando a mãe de Jesus teve empecilho por não ter hospedagem, deu um jeito a usar um estábulo como leito pra poder dar à luz ao seu filho. Os reis magos, guiados pelo brilho da estrela, chegaram ao local, cada um com um presente especial para o filho de Deus que estava ali. Isso é só uma parte do que li pesquisando a história mundial. Líderes negros, recordo Luiz Gama, foi de escravo a jurista em luta bela. O mais célebre de todos foi Mandela e pelos sonhos do mesmo mundo clama. O que mais tem poder, Barack Obama e Luther King, o pastor foi radical. E como ícone da luta racial, o maior quilombola foi Zumbi. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Li que 1500 foi o ano que chegaram ao Brasil, terra liberta.
e pra falar sobre a nova descoberta numa carta enviada ao soberano Pero Vaz de Caminha, lusitano, integrante da frota de Cabral, descreveu ao rei de Portugal as belezas que acharam por aqui. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Revolucionários eminentes, Ho Chi Minh libertou a Indochina, Robespierre morreu na guilhotina e foi levado pra forca o Tiradentes, Lao Tse chacinou seus dissidentes, Lenin foi porta-voz de um ideal, pra América Bolívar foi vital e o filósofo de Cuba foi Martí. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Muitos líderes ficaram sem saída, Sócrates foi por cicuta envenenado, Jesus Cristo morreu crucificado, Joana d'Arc queimada ainda com vida. No Brasil nós perdemos Margarida, que morreu pela luta sindical, e por querer defender o Seringal, Chico Mendes foi morto em Chapuri. Isso é só uma parte do que li pesquisando a história mundial. A guerra civil dos japoneses lembra os monges do templo de Shogun, samurais que não tinham medo algum de enfrentar os exércitos camponeses, transações com chineses e holandeses de crescente valor comercial deram ao imperador potencial para cessar as revoltas contra si. Isso é só uma parte do que eu li pesquisando a história mundial. Valeu, cantadores João Santana e Valdenor.